Pessoal, esse daqui é o rio aqui que banha a minha cidade. Aqui ele é só um riacho praticamente, né? A gente chama de rio, mas é muito... pouca água que passa nele, né? Esse rio, pessoal, na verdade esse rio aqui da gente... deixa as águas dele. Isso seria um... ele, naturalmente ele é um rio... era um rio temporário, né? Porque ele só corria água no... período chuvoso, né? E durante o verão ele secava, né? Ficava só poço, né? Porque lá ficava poço. E depois foi construída a barragem Armando Ribeiro Gonçalves, né? É a maior barragem aqui do meu estado, do Rio Grande do Norte. É construída nele, nesse rio aqui. Aí pronto, depois da barragem ele passou a ser perene, porque aí a barragem tem uma comportazinha lá que fica aberta um pouquinho, aí ele mantém aí essa água aí direto, né? A barragem só para se a barragem secar, né? Até hoje, que ela foi feita, ela nunca secou. Ela já teve até essas últimas secas agora, passou 7 anos sem chover aqui. E ela teve bem precária, bem perto de secar, mas não secou, não chegou a secar não. Aí deu uma chuvada boa de novo aqui, já há 2 anos aqui. Quer dizer, esse ano foi pouco, mas o ano passado ela deu uma recuperada boa. Ela está com mais de 50% hoje. É, aqui, essa água isso é uma riqueza aqui para o Vale do Açu aqui, né? Minha região aqui. Porque essa água aí, ó, é usada. Todos os proprietários aqui que tem terreno assim nas margens do rio, né? Utiliza, né? Bota uma bombinha dessa aqui, ó, e consegue irrigar uma áreazinha para ir escapando, né? Vou ligar aqui a bomba para aguar ali os pezinhos de planta. Eu trago esse baldinho, porque tem vezes que ela, a vala não vai direito ali, parece que ela seca, não sei se ela tá. Ela não ligou, tá vendo? Aí é preciso botar uma alguinha ali. Acho que às vezes a vala não veda direito. Esse aqui. Olha, tá caindo agora, pessoal. Deixa eu só abrir esse bujãozinho aqui. Quebrou o funil, ué. Mais um. Quebrou o funil. Ele dentro do balde aqui imprensado. Aí, pessoal. Isso é um rio, pessoal. Vocês que vocês por aí podem dar até mangá, né? Que o rio aqui que eu chamo rio é isso aí, ó. É só esse riachinho aqui mesmo. Agora a água é limpinha, pessoal. Desse mato, mas é bem limpinha a água. É algo cristalina mesmo. Rio Açu Piranhas. Ele nasce na Paraíba, pessoal, esse rio. Lá ele é conhecido só como Rio Piranha, né? Quando chega aqui no Vale da Gente, nosso vale aqui se chama Vale do Açu. Aí aqui ele passa a ser chamado Rio Açu. Alguns chamam Rio Açu, outros chamam Rio Açu Piranha. Mas por causa do nosso vale aqui, que é Vale do Açu, né? Mas o nome dele é onde ele nasce, lá na Paraíba. Ele nasce lá no Vale do Piancó, se não estiver enganado, lá na Paraíba. Corta o nosso estado todinho, nasce lá e... encheu. Encheu, né, pessoal? Só uma coisinha que ela baixa. E agora é só apertar o dedo ali que ela liga. Atravessa até lá na casa, né? Onde eu fico lá. Cada área tem as linhas, né? Os cantinhos aí. Ali tá
Aqui agora é o... O jirigucite agora, o jirigucite. Tudo agora é nele aí. Tudo é nele aí, no Tovaco 21. Puxar a carrocinha aí, a carretinha. Tem uns implementos, né, que eu tô... Tô ajeitando a... Pra usar nele, né? Era do outro, né? Aí eu tô adaptando os encaixes pra ele aí. Olha, aqui é essas arazinhas que a gente tem aqui, ó. É, vez plantar num, vez plantar no outro. Tinha plantado nessa daí, ó, já colheu, aí deu até meio fraco aí. Já tá plantado lá e depois já vai vir pra cá de novo. Fica assim, não dá pra plantar tudo de uma vez não, pessoal, porque a energia também é muito cara, sabe? Aí eu teria que ligar a bomba mais tempo aí. Aí não dá certo.